Saudações, bem-vindo ao PlayXT. Eu sou o Sam, trazendo mais um vídeo de Batman Arkham Knight pra você. E no último episódio, a nossa querida Bárbara morreu. Ela foi envenenada pelo espantalho, enlouqueceu, tinha uma arma em cima de uma mesa e ela se matou. E estamos trabalhando com a Era Venenosa para neutralizar o veneno do espantalho. Eu acabei de salvar um bombeiro na missão dos bombeiros. Agora a gente tem que ir para a terceira ilha fazer alguma coisa que eu não lembro. Deixa eu ver o que é. Destrua a defesa do cavaleiro. É, na Founders Island. Isso aí. Tem que destruir uns drones de retransmissor, alguma coisa assim. Vamos lá então. Deixa eu ver aqui. Eu vou até onde dá combate móvel. E depois eu vou planando. Ele vem aí. Controle, encontramos o caminhão da estação 17. Tá ao oeste de Dixon Dock. Alguém tá procurando a equipe? Falcon 4, desligo. Caminhão? Que caminhão? É ele! Não se preocupe, ele não pega a gente! Falta algum caminhão da milícia aqui? Não, né? Só a bomba. Tem que prestar atenção no que esse pessoal do helicóptero fala, porque de vez em quando eles dão mais dicas de onde tá as paradas que você tem que encontrar. Tipo o bombeiro eu achei por conta deles. Não vale nem a pena ir atrás dele. Metros. Se eu não me engano, eu quase limpei essa ilha toda. Uns dias atrás aí que eu. Um dia atrás, no caso. É, falta 3 bombas. Tem os tanques, né? Tem veículo blindado e tem esse ponto de verificação. Então teve um que eu não achei. Os pontos de verificação são tipo umas. Tipo uns abrigos. Dá pra chamar de abrigo que esses. Os caras da milícia usam. O chip de revezamento deixará os drones temporariamente sem visão. Isso será suficiente para eliminar as duas torres de radar. Invasor de drone. Temporariamente desabilita o sistema de mira de drones aparelhos para apenas habilitar um drone por vez. Isso seria bem-vindo quando eu destruir todos os drones de todas as ilhas. Eu tomei muito tiro. Use. Ali, como é que eu. Sim, fácil. Ah. Preciso destruir o radar antes que o drone seja ativado novamente. Vambora. Como é que faz aqui? Ah, já explosivo. Isso resolve a questão da primeira torre de radar. Mas como é que derruba esse drone aqui? O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. Esse é com o Batmóvel, né? Deve ser um defeito. Já tô chamando um técnico. Cancele aquela ordem, foi o Batman. Torre de radar B, prepare-se. Alvo Alfa a caminho. Ele já se ligou no nosso plano. Comece a é bom, como dizem. Armas guiadas ativadas? Afirmativo. Não
podemos perder esse radar. É a única coisa impedindo ele de trazer aquele tanque aqui pra ilha. Os caras têm medo do Batmóvel. Se fizermos tudo certo, ficamos de boa com o cavaleiro. O grandão ali, ó. Até geral desarmado. Espero que o morcego apareça. Quero arrancar o couro do filho da mãe. Caralho. Eu consigo pegar alguém no stealth? Acho que não, né? Não acredito que ele saiu vivo do dirigível. Tínhamos bons homens lá. É o morcego! Nossa, na hora. Droga. Porra. Ai. Porra, tô lento hoje. Porra. Porra, tu dá um murro doído, hein, cara. Será que não tem como neutralizar esse cara no chão? É possível. Aqui embaixo. Aqui? Ah, Bruce. Eu sei como você se sente sobre esse pseudo-morcego de Arkham. Também me sinto assim sobre aquelas imitações baratas de Coringa que você tem no estúdio de cinema. Só pode haver um Coringa que é morcego. E sou eu. Quer dizer, você. Posso usar o invasor remoto para deixar a arma guiada sem visão. Massacrá-los e purificar o conjunto genético do Coringa. Ele já tá falando, cara. Como é que é? Assim, né? Ah, tá. Isso é rápido. Realmente, o Cavaleiro de Arkham parece um pouco com o Batman. Tem orelhinha e tudo, a máscara dele. Alfred, já cuidei do radar. Agora só temos o fator trivial do lança-mísseis de longo alcance. Se o senhor cuidar disso, envie o Batwing para examinar o dispositivo de precipitação. Estou indo para lá. E mini lança-mísseis de longo alcance. Cadê essa porra? Perdemos o segundo radar. Ele passou pelas armas guiadas. Como isso é possível? É só manter o lança-mísseis seguro. Eu controlo o céu. Não por muito tempo, meu amigo. Opa, tem uns negócios de detectar o modo detetive. Como é que eu desço de uma forma segura, sem eles me ver? Espera que o Batman ataque, a gente tá pronto. Eu desço. Tem uma forma muito boa de descer aqui, né? Eu tenho que ir no stealth. Tá todo mundo armado? Talvez atacando eles e dispersando. De repente essa coisa funciona mesmo. Tô procurando uma indicação. Perdi o sinal. Não me viu. Não me viu, vai dormir. Beleza. Já foi pra zonas de guerra melhores do que essa cidade. Ah,
Mas a cidade só tá destruída por conta de vocês, seus arrombados. Se ligaram em mim. Perdemos de vista. Vejam se temos baixas. Droga, o outro pulou na hora. Sacanagem. Tão boa assim, mas... Gama 4, me informe. Gama 4, na escuta. Senhor, está indo para o escudo de defesa. Já era. Como é que eu destruo essa porra? A blindagem do lança-mísseis é grossa demais para ser atravessada. Preciso de alguma coisa com mais impacto. Está protegido por um escudo. Posso abaixá-lo na sala de controle. Os cabos, ó. Em cima. Como chegar lá de outra forma? Olha aqui. Mas não. Caraca. Então como é que faz? Escada aqui, pô. Quebrar essa porra desse lança-mísseis. Ficarei na sala de controle e trarei o carro remotamente. Não posso deixar a milícia entrar aqui e reativar as defesas. Alfred, preciso que baixe as pontes. Claro, senhor. Vejo que está aproveitando bem o sistema de orientação remota do Batmóvel. Realmente é muito bom. Senhor, o Batman está baixando as três pontes para Founders Island. Ele vai trazer o carro para destruir o lança-mísseis. Mande a equipe de ataque Delta pro alvo agora. Aqui o último, senhor, que faltava. E o Batmóvel? Ative o Esquadrão Cobra. Use até gastar. Eita. Cadê? Como é que eu subo? Ah, devo ter que neutralizar os tanques, né? Ah, vai virar pra cá. Cobra derrubado. Tenho dois no apoio. Ai, meu Deus. Tem muita dor destinada pra você, Batman. Não, não. Meu Deus. Corre, corre.
É foda não ter um modo detetive com o carro. Aí complica tudo. O alvo desapareceu. Ele tá lá. Encontre ele. Tem suporte próximo. Vou despachar. Como está o que ele vai fazer? Sargento? Chegando, senhor. A cerca de 2 quilômetros do local do alvo. Perdi contato com o drone, senhor. É só um. Sabemos onde você está, Batman. Não, não sabe não. Nessa sala de controle vivo. Puta merda. Atrapalhou muito isso aqui. Deixa eu dar uma volta. Parece mais sensato. Deve vir pra cá, né? Ele. Senhor, não acho que 5 tanques bastem. O caminho você vai fazer, amigão. Tá. Fale comigo, comandante. Verificação da área concluída. Não temos nada. Mais rápido na próxima. Foi. Ih, encontrei até um corpo pendurado. Equipe de ataque Delta mobilizada. Estão seguindo para o local do alvo. Você tá preso, Cavaleiro das Trevas. Você tem que lutar bem, mas tá na hora de perder. Isso. Hora de eliminar o lança-mísseis. Uma rampa. Stealth com um tanque. O dispositivo vai espalhar minha toxina por quilômetros em um instante. Vai ser terrorismo em sua forma mais pura. Devo ter que subir aqui, ó. Ou não. Telhado livre. O alvo tá na sala de controle, entrando pra proteger. Afaste-se, tenente, ele é meu. Você me pegou? Tá bom, tá bom. Eu desisto. Onde ele foi? Eu vou em silêncio. Levante uma regra, todos os pontos de acesso cobertos. Sério? Ele ouviu você chegando quando ainda estavam longe. Essas orelhas pontudas não são enfeites, sabia? Olha só. Enquanto controlarmos o céu, ele nunca encontrará. Ótimo. Ah, filha da puta, defendeu. Quem é
você? Ainda não, cavaleiro. Ele não tem chance. Aí. Ressuscitando. Choque, Batman. Ataque. Ah. Aqui, vai ajudar. Caralho. Deixa me bater, eu quero ver. Esses caras do choque são um porre. Tá bugado aí, cara. Putz, esse maluco bugou. Caralho. Meu amigo bugou aqui. Porra, como é que eu faço? Olha isso, o cara bugou. Porra, aí é foda. Nem toda porrada pega. Bizarro. Cavaleiro de Arkham, me diga que tem um nome. Não, senhor. Dos poucos pacientes do Asilo Arkham que não foram recapturados e enviados para Arkham City, nenhum parece capaz de organizar e liderar um ataque destes. Ele não é um fantasma, Alfred. Ele foi treinado e tem um ódio. Amplie a pesquisa e inclua qualquer um que tenha sido levado para o asilo por minha causa. Senhor? Você me ouviu? São muitos indivíduos, senhor. Eu sei, Alfred. Confio nas suas habilidades. Caraca, o Alfred não tem descanso, maluco. Mas o arrombado fugiu, pô. Se ele bater de frente com o Batman mano a mano, ele vai perder. Pode ser quem for. Olha só, hein? O lança-mísseis do Cavaleiro de Arkham foi destruído. Estou chamando o Batwing para começar a procurar o dispositivo. Quando terminar, envie os resultados para a torre do relógio. O FG é revelado. Vamos nos divertir de verdade. Estou indo para a torre do relógio, Alfred. Envie os dados do Batwing assim que a análise terminar. Entendido, senhor. De caça ao tesouro com o Charada. Depois eu vou dar umas batidas por aí com o Batmóvel. Eu prometo que eu devolvo o controle do seu corpo quando minha vez acabar. A vez dele nunca vai acabar se ele tomar o controle. O Coringa é muito chato, ele fica falando o tempo todo, independente do que você faça. Contanto que você faça uma missão, ele sempre vai falar alguma coisa. Seja secundária ou principal. Eita. Juntar a sua missão pode ter seu preço. Lembrete, como é que é?
Lembrete o quê? Mostra de novo. Mostra de novo. Pode ter seu preço. Ué. Porra. Foda isso. Apareceu no mapa? O bagulho tá aqui. Bom. Foda-se. Batman tá triste. Identidade confirmada. Porra, essa aqui. Olha só o traje de Batgirl. Caralho, maneiro. Batgirl. Caralho, maneiro demais o design do traje dela. Ah, olha só. Este lembrete vazio mostra o que ela perdeu. É, né? Perdeu o movimento das pernas. Alfred, obtenha as imagens do leitor do Batwing. Certamente, senhor. Como pode ver, a Batwing completou a varredura orbital em Founders Island, mas ainda não há sinal do dispositivo de precipitação. Irei, é claro, informá-lo de qualquer alteração na situação, mas eu... Senhor, um momento. Estou recebendo uma transmissão de emergência dos estúdios de cinema. Batman, espero que você ouça isso. O estúdio de cinema está sob ataque. Robin está em perigo. Preste muita atenção. Aquela sala precisa ser trancada. Nenhum infectado pode sair. Claro. É só me dizer... Harry! Você já falou demais! É, olha quem chegou tarde pra salvar todo mundo. Tudo bem, Bate-Cérebro? Já faz tempo. Arlequina. Então você se lembra de mim? Estranho, já que você matou a única pessoa que eu amei na vida. E eu descobri que você está escondendo uma nova geração inteirinha de coringas. Eu sei disso. Muito estranho. Não faça isso. Não são estáveis. Ah, eles não são estáveis. Você devia se olhar no espelho de vez em quando. Alfred, preciso ir até o estúdio de cinema. Seja rápido, senhor. A senhorita Quinn é claramente instável. Robin pode estar correndo perigo. Caraca, é merda em cima de merda, maluco. Estava demorando pra ela aparecer, né? Caralho, Batman, tá foda, hein? Ah, eu falei que a gente deveria ter acabado com aquele bando de cópias baratas. É melhor eles não matarem o Robin. Eu tive essa ideia primeiro. Cadê? Pra lá. Coroa tomou um motapão dela. Cadê? Ih, tem inimigo ali, ó. Me acertou ainda. Ah, fala sério.
Eu queria ter pego ele no... Esses dois aqui com aquele... Multicombo de não sei das quantas. Abrir. Falha na impressão vocal. Acesso negado. Aham! Boa tentativa, baixo otário! Arlequina mudou o acesso do código de voz. Posso adaptar o modulador que peguei do motorista do Cavaleiro de Arkham para sintetizar sua voz. Sintetizador de voz. Imita comando de voz do inimigo. Contorna sistemas de segurança. É. Olha quem chegou tarde pra salvar todo mundo. Tudo bem, pá de cérebro? Já faz tempo. Já faz tempo. É. Olha quem chegou tarde pra salvar todo mundo. Tudo bem, pá de cérebro. Já faz tempo. É. O que eu tenho que fazer? Tarde pra salvar todo mundo. Tudo bem, pá de cérebro. Já faz tempo. Cara, que loucura isso. 73%. Peraí. Essa aqui. 34. Ele diminuiu a velocidade, tá muito rápido. Oi. Calibragem de voz completa. Que loucura. Agora posso usar o sintetizador de voz para reproduzir a voz da Arlequina e abrir a porta. Abra! Mais uma gadget. Faltam algumas, ó. Faltam nesse espaço aqui e nesse aqui. Eu sinto que em algum momento a gente vai pegar o choque, porque encontrei uma dessas paradas por aí. Deve ter acontecido. Acho que o rádio pifou. Aquelas paradinhas que você usa o choque. Um corpo mole, eu vou chamar o oficial para arrancar as perninhas deles. Uma por uma! Isso não é bom. Que diabos? Alguém acabou com todos eles. Ah, foi aquele maldito morcego patético! Desce esse helicóptero pra cá agora! Quero mais homens no telhado e armas quietas cobrindo a entrada! Não se atrevam a voltar aqui até ele estar morto! Escutaram? Puta merda. Preciso proteger o telhado. Usarei o sintetizador de voz para manipular os capangas da Arlequina. Ah! Oh, pobre Arlequina, perdendo tempo com aquelas cópias baratas. E eu tô bem aqui com você. O que me confunde é... Verifique aquela caixa de armas. Olha só. Ela nem encontrava o próprio reflexo no espelho quando eu estava vivo. É como se alguma coisa a segurasse. Tem que deixar os granões por último. Tretar com eles faz chamar atenção. Ah, tem gente pra todo lado. Tem quatro aqui. Deixa eu pegar esses aqui primeiro. Não vejo a Arlequina feliz assim há meses. Quatro novos coringas. Três. Tem alguma coisa errada com o velho. Não funcionou. O velho é a esperança da cura. Não. Aquele boxeador. Eu vou fazer. Entendi. Vai lá, vai. Vai. Esse pau pra mim. Não sei como ele tá fazendo isso, mas tá copiando a minha voz. Ignora o que eu tô dizendo, mas só ouve o que eu falei agora, tá? Escuta, para de me ouvir. Aquele morcego estúpido inventou um jeito de copiar a minha voz. Ignora o que eu tô dizendo. Oh!
andar por aí. É, sujando as calças. A gente vai se vingar pelo que ele fez com o Coringa. Ouviu isso, morcego? Isso é pelo chefe. Qual o problema desses malucos? Estão morrendo? Não, isso... Tem três ali. Grandão fica por último. A garota Coringa não gostou muito da gente ter tirado ela de lá. É, ficava falando que o Batman ia salvar ela. Isso é o que vamos ver. Como é que eu vou fazer isso aqui? Ah, talvez daqui de cima. Andou assistindo o espantalho nos telões? O rosto dele não era tão suado lá no asilo. Tô falando do espantalho que tá esquisito. Ela não tá pegando aquela mira da... O golpe múltiplo. Sei lá. Ih, não funciona mais neles. Cavaleiro de Arcan? Nunca ouvi falar dele até hoje. Então, vamos atrás do grandão. Vamos fazer eles se dispersarem. Porra, eu tô defendendo. Não tá indo, não sei porquê. Ué? Agora resolveu ir. Caralho. Com um sintetizador de voz, posso afastar os capangas que vigiam o elevador. Eu tentei, não funcionou. Vamos, pessoal. A Arlequina vai pegar pesado se a gente não encontrar o cara. É, ela ainda não pegou o jeito. Agora tá pra ir. Manda ele pra lá. Ali. Sobraram três? Preciso esperar a Arlequina terminar de falar para usar o sintetizador. Tem isso também? Verifique aquela caixa de armas. Certo. Você, na verdade. Vou pegar aquele lá. Isso é bom, isso é bom. Não sei como ele tá fazendo isso, mas tá me copiando e eu não tô gostando nada disso. Encontrei! Aqui! Cala, seu puto. Aqui! Ele vai fugir! Não. Funcionou de alguma forma. Resolvi a questão dos capangas. Hora de ir atrás da Arlequina. Não. Primeiro a gente tem que desativar os bagulhos. Ativa aquela lá. Quebra essa aqui. Ótimo. Mas bem, a gente vai descer, confrontar a Arlequina, mas isso vai ficar para o próximo episódio. Fizemos bastante coisa, né? Caramba, eu tô um pouco cansado. Mas então, bom, por enquanto é isso. Dá um like, se inscreve se você gostou, compartilha ou dislike caso não tenha gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!